Locução Brasil. E aí, moçada, beleza? Dia 16 de dezembro de 2012. Estamos em Naviraí, Mato Grosso do Sul. Festa Locução. Encontro de som automotivo aqui na cidade. Por lá já está o Claudeir Nunes tocando, abrindo a noite. Ouvindo o set dele por aqui, ó. Transmissão via rádio. E daqui a pouco eu vou lá fazer a minha parte também, beleza? Acesse www.locusombrasil.com.br. Valeu, moçada! Moçada, foi a festa Locução aqui na Viraí. Estamos aqui com os organizadores Rick e o Cléo aqui do Som e Mirage. Ano que vem tem mais. Valeu, até a próxima. Mais, gente. Não, mas primeiro eu vou levar esse carro pra casa, pera, né? Vamos quebrar a mão dele. Não, tá eu vou levar só a porta aqui, ó. Ficou massa. Falou! DJ Marquinhos Espinosa, o DJ que é um show de mensagens.